Tá tomando banho, branco. É? Abriu a asa já? Me mandei. É? Tá tomando banho, cachorro. É? Só de boa, né? É? Só de boa, né? Eita, uma bola dentro da rua dele. É? Vai sair, é? Sai, sai de dentro, sai. Abre a asa. Abre a asa, vai. Abre. Abre a asa, vai. Abre. Pra povo ver, pro povo ver, é. Pro povo ver, né? Pro povo ver. Tá de novo. Tá de novo, vai. Ah, vai, de novo, branco. Vai, vai. De novo, vai. Eita, branco safado. De novo, povo ver. Tá de novo. De novo, vai. Vai, branco. Vai, de novo, vai. Abraça, branco. Abraça, branco. Vai, branco. Vai. Abre. Vai. Eu já abri, tá bom, né? É pra piscina, né? Tomar banho. Hein? Mergulha. Mergulha, vai. Mergulha. Mergulha, branco. Mergulha, branco. Vai. Mergulha, branco. Você é um safado. Faz quando quer mesmo, né? Hein?